Faz tempo que eu não vejo ele por aqui, hein? Ai, mulher, tu acredita que ele pegou dengue? Passada, socado, mulher. Será que ele escapa? Que é isso, mulher? Tá agorando meu marido, é? Mulher, eu tenho culpa. Esse homem daquele é bem magrinho, fraquinho. Mulher está em casa de repouso. Quem pega essa doença tem que ficar de repouso em casa, né? Pois temos que tomar medidas drásticas, viu, com o senhor Apolônio. Porque foi por causa dele que todo mundo aqui na comunidade pegou dengue. Foi por isso que eu vim aqui conversar com vocês. Então quer dizer, então, que esse cabra velho vai ser preso? Não, gente. O carro da prefeitura mandou fumacê pra ir casa em casa, por isso que eu vim aqui avisar vocês. Ai, gente, quando eu era criança, eu morria de medo desse carro do fumacê. Agora, eu morro de medo dos bombeiros. Mas, dona Chiquinha, como é que a prefeitura vai botar o carro do fumacê se o carro, acho que não passou nem aqui no nosso beco? Por isso que vem um rapaz com o aparelho da fumaça dentro das casas. Pois eu vou deixar as portas todas abertas pra que esse homem venha, taque fumaça e tudo e mate esses mosquitos do cão na mesma hora. Pois então tá certo, eu já vou lá. Vou lá na dona Francisquinha avisar ela também, viu? Pois vá mesmo, avise pra ela, porque eu tenho certeza que na casa dela, meu filho, o homem vai passar mais de meia hora lá só matando os mosquitos. E dá assim, pestado lá, ó. Bom dia, dona Francisquinha. Oi, dona Chiquinha, bom dia. Vim dar um aviso aqui pra senhora. Que aviso? O homem do carro do fumacê vai entrar de casa em casa com essa fumaça, tá bom? Ave Maria, o senhor vai entrar aqui jogando veneno dentro da minha casa, é, mulher? Mas é algo necessário, mulher, pra diminuir os casos de dengue na nossa comunidade. Tá certo, então. Pois então, vou lá na Jennifer e no Matosão avisar pra eles também, viu? Tchau. Tchau. Ô, Junho. Junho, tu ouviu o que a dona Chiquinha disse? Eu ouvi, mas eu não entendi. O homem vai vir botar veneno aqui. Veneno? A gente vai morrer? É. E agora? Agora a gente tem que fazer alguma coisa. Vamos fazer umas máscaras pra proteger e botar na cara. Vamos. Bom dia! Menino, vocês estão merendando essa hora? Hora de almoço? É porque nós acordamos agora, né, dona Chiquinha? Dona Chiquinha, que mal lhe pergunte. Além da fome, o que é que ele traz aqui hoje, hein? Menino, que pão duro é esse aqui, hein? Dona Chiquinha, porque é da semana passada. Ave Maria, Deus me livre. Sim, gente, eu vim avisar vocês aqui do carro do fumacê. Vai passar aqui hoje na nossa comunidade, viu? E que hora que ele vai passar? De tarde. Eu estou vindo aqui avisar vocês, né, pra vocês ficarem cientes. Ah, beleza. Dona Chiquinha, já que a senhora não gostou do pão, vou guardar que eu como ele amanhã, viu? Ave Maria, se hoje tá duro, imagina amanhã. Amanhã que vai estar só a pedra. Misericórdia, que fumacê é esse? Nada, eu me esqueci de lhe falar. É pra matar os mosquitos aqui da dengue. Eu tomara que mate só os mosquitos, viu? Porque esse tanto de fumaça, eu fiquei até sem ar. Mais rápida do que quando uma fofoca passa pela minha boca. Mulher, toda fumaça é essa? Ave Maria. Ô, Jennifer, o que, que tu quer com essa panela na mão? Matosão, tô tentando guardar um pouquinho dessa fumaça, né? Pra gente usar quando a gente precisar. Ave Maria, essa comunidade é cheia de presepada, não? Isso é bem pra espantar os espíritos ruins. Falei, menino! Minha amada! Minha diva! Vocês estão tocando fogo na cidade! Tocando fogo? O que é isso? Sim! O cabra vem sapecando fumaça e com certeza a brasa vem atrás! Mas é burro! Isso aí é o carro do fumacê! É o homem do fumacê!
Ele tá colocando isso nas casas pra matar o mosquito da dengue. Ô, meu Deus do céu, pensa que é outra coisa. Júnior, essas é as máscaras? Tu fez a da tia? Não deu tempo não de fazer, não. Então só essa... a minha e a tua. Tá bom. Júnior, a minha máscara não tá dando certo, tá vazando. Eu tô sentindo o gás entrar. Não. A gente vai morrer. Ai, meu Deus. Foi muito bom me ver todo esse tempo com você, Júlia. Para-me, Nossa Senhora, pra que essa loucura? Não, eu posso ser burro, mas doido que nem esses dois aí, eu não sou nunca. Não, gente, os caras vão entrar aqui. Desculpa! Fala que acontece, vai, vai, vai. As facções. Vai, desculpa. Não, gente, desculpa, você que tava. Então, gente. Não, vai. Os caras vêm aqui. Os caras vão lá. Por isso, mulher, os caras vão entrar e vão com a fumaça e poder entrar na casa dela. Não é falar logo que vai deixar as portas abertas. Os caras vão entrar. Por isso que o rapaz vai vir com a fumaça dentro de casa. Bom dia, dona Francisquinha. Oi, dona Chiquinha, bom dia. Me deixa avisar. Não vai falar não. Por quê? Pra acabar o... Ai, meu Deus. Tu tem que depois mim, pegar uma cena deles dois. Tipo, se pode ser claro. Meu Deus, vem. Misericórdia, que foi isso? Eu parei de avisar, mas não deu tempo. É pra matar os mosquitos da dengue. Minha amiga. Meu Deus! Essa fumaça foi mais rápida! Parou, parou, parou!